Para este escalão, vamos atribuir dois prémios individuais. Foi feita uma escolha dos técnicos presentes, nomeadamente do ACC e da Comissão Organizadora. Prémio para o melhor guarda-redes deste escalão, Cristiane, do Futebol Clube Cesarense. Classificado de Benjamins B, Cabo, ou da modalidade de Cabo. Thank you.
classificado de Infantis B, Clube Amador de Esportes do Entroncamento.
nos finais do nosso torneio. Segundo classificado, Fiel. Yeah!
finalizado o nosso torneio. Agradecer do fundo do coração a vossa presença.